Tem um cara em cima, tem um cara em Oi, tá entrando, tá entrando. Tô com muito. Aí, tá aí. Ô, calma aí, tá entrando. Tá na porta. Tá na porta. Fica nessa câmera aí, rapidão. Pera aí. Lá vem. Oi, você não vai matar. Ainda resta um agente aliado. Ah, morri. Calma, Igor, fica aí. Desculpa. 20 segundos. Ó, caiu o nosso sapão, vai cair nosso sapão. Otário. Oi. Cusão! Nossa, eu tô muito batata de perto, mano. Tá esperando, maluco, na moral. Olha lá, podia ter... Vem, filhão! Ei, monstro! Muito bom! Aqui, pega ele, pelo amor de Deus! Cadê o Igor? Aí, dá escudada, Gilson! Aí, Gilson! Já era. Tá bom, aquele aqui. Vou na frente. Vou na frente, mata ali, mata. Mata que eu tô protegendo. Deitou, mano. Deitou ali, deitou aí a vacuna.
Boa. Vem, filhão! Vem, monstro! Vem, monstro! Ai, muito zoeira! Calma, Igor, calma, Igor, calma, tô indo. Calma, Igor! Aí! Vai, Igor, aí na frente! Corre! Ah, pelo lado! Eu tô sem munição! Escuta! Otário! Recarrega, recarrega! Não tem bala, não tem munição. Ah, tem. Fica assim, fica assim. Esse escudo bugado ali. Eles vão dar a volta. Não? É, pode dar também, cuidado. Não, tem que jogar aqui. Tira disso, e taca ali no corredor, põe ali no corredor pra gente olhar pra eles não te pegar pelas costas. Aí, aí, calma, já calma. Viu? Ele vai te varar das costas, cuidado. Não, ele pode, não, varar, ele pode varar esse negócio aqui também, né? É. Olha aquele dono lá, dá pra olhar não? Ele tá ali, ó. Ele tá aí, segue. Boa, Igor.